iniciamos o projeto do Civic SI automático. E vamos mostrar o que é o forte desse carro, né? Que é o motor. Ih, caralho. Eu não tenho palavras pra descrever minha felicidade, minha ansiedade, cara. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Salve, rapaziada, tá começando mais um vídeo top aqui no canal do Brasil. É isso mesmo, Monstrão. Hoje o dia tá bonito, temos um bagulho muito especial pra você, Monstrão. É, rapaziada, agora a gente tá a bordo do Jetta TSI. Se você quer ganhar um carro de graça, sem fazer absolutamente nada, sem gastar absolutamente nada, na verdade, é só o primeiro link na descrição ou acesse o Instagram, sorteio Jetta TSI, que a gente vai sortear o carro de graça e é de verdade, viu? Agora a gente tá indo buscar o meu outro carro. Agora a gente tá com dois carros, né, Gu? Sim, estamos com dois carros. Um que funciona e o outro que meio que funciona, na verdade, né? Porque... E estamos partindo pra onde? Pra nossa segunda casa, West Zone, pai. É isso mesmo, lá em Cotia. E agora, mano, a gente vai fazer o carro que eu peguei pra poder fazer o swap de câmbio pra um tetraplégico conseguir dirigir um Civic SI manual. No caso, vai passar pra automático. Tá chegando lá e vou mostrar pra vocês. Só que, infelizmente, como eu ainda não dirijo, o Gustavo vai precisar dirigir um Civic SI. Haha, mano. Nossa, mano, imagina o Barba de SI. Nossa, imagina 50 por hora acelerando assim, no máximo até 60. Que louco, moço. Nossa, vou me divertir. Você tá falando que você vai pegar um Civic SI e dirigir até 60 por hora. Lógico, na faixa do meio ainda dando certo. Não, velho, eu vou pedir um guincho, deixa quieto. Não. Chegamos aqui na garagem onde o Civic tá descansando. Bora lá pegar o manco. Chegando aqui, bora. Bora. Vamos lá, vamos entrando aqui. Cheiro de óleo da porra. Pronto. E aí, galera, olha só, hein. Painelzão top aí do Civic SI, monstrão. Mas aí, galera, comenta aí o que, que vocês acham. O que, que vocês preferem? Ó o Jetão ali, ó. Jetão ou Civic SI? Comenta aí embaixo o que, que vocês queriam na garagem, hein. Foi atropelado. Foi atropelado, você zoar a câmera, tá? Respeita, caralho. E aí, qual que você prefere? Você, você que já perguntou, mas Jetta TSI ou Civic SI? Mano, Civic, mano. Civic. Tem... Mesmo sem torque é gostoso. Nossa, né? É outra pegada. Mesmo sem embreagem, mesmo sem óleo. Pô, você mesmo... viu o estado do Accord? Não, eu não vi. Vamos ainda lá mostrar pra galera. Vamos, caralho, lá. É aquilo tira... ali. Você me tira do carro que eu não voltei a andar. Ah, beleza. Você machucou a perna do carro, não foi? Rapaziada, mano, estamos aqui na West Zone, já chegamos. Esse aqui é o lounge deles, pra quem quiser vir conhecer. Tem o estúdio de tatuagem lá em cima, tem o simulador lá em, aqui embaixo de corrida. E, mano, é, como pra quem não sabe, eu sou tetraplégico. Nem dá pra ver que eu sou cadeirante, né, Gu? Dá? Não, mano, dá pra só se observar muito bem. E aí, rapaziada, o que acontece? Carro manual eu não consigo dirigir. Paraplégico consegue dirigir carro manual, tetraplégico não. Então eu consegui um Accord que tem o mesmo motor do Civic SI e a gente vai adaptar o câmbio dele aqui. Eu vou falar com o brother que trouxe o carro, ele foi até Curitiba buscar o carro para trazer para cá pra gente conseguir passar todas as peças que precisar do Accord pro Civic SI. Bora lá, porque eu vi que o carro tá até sem porta já, irmão. Rapaziada, tá aqui o Marcelão. Toca aí, Marcelão. Opa, beleza, meu querido? Manja de Honda, hein? Um pouco, uns 20 anos aí de experiência. Mais ele ou menos. Ele tá dando uma força pra gente, galera. Conseguiu todas as peças pra gente conseguir adaptar pra essa... É meio loucura, né, mano? Você já viu alguém fazendo isso? Olha, eu já vi ao inverso. Já vi ao contrário, né? No caso de swap de automático pra manual. Mas ao inverso, eu nunca vi, não. Ninguém quer. Mas vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. No caso é necessidade, né? Então a galera tá entendendo. Sim, sim, não. Com certeza. E é um projeto ousado, né? Eu me atrevo a dizer que é uma coisa meio complicada, mas acredito que a pessoal aqui da oficina tá bem capacitado pra isso e nós vamos pra cima e vamos realizar esse sonho do nosso amigo aí. E vai dar certo. Se precisar da gente, pode contar. Eu acho que muita gente que vai assistir esse vídeo deve me conhecer como Marcelo Quer ou Marcelo da Typer Quer. É isso aí, galera. E o câmbio que você trouxe é o do K24? Sim, sim. Câmbio do motor K24, no caso do Accord, que saiu de 2003 até 2005, que eu não me engano, saiu a última versão do K24, que também saiu na CRV, né? Que é o K24A4, no caso. No caso, esse é o K24A7, né? Mas ele é plug and play ali no K20, no caso do SI, né? Vai ficar bem legal. As marchas são um pouco mais longas, vai dar bastante torque. O motor já tem bastante torque, né? Ele é 4 ou 5 marchas? 5 marchas. 5 marchas.
Isso, isso. Já é um câmbio mais moderno, né? Já preparado para esse tipo de coisa. Você acha que o câmbio ser mais longo é melhor no meu caso? Olha, não sei se você gosta de correr, né? No nosso eu caso... Eu não dou top speed, eu faço mais curto, esse é meu medo. É, você faz mais curto, né? Mas assim, vai depender muito do seu uso, não sei. Você pretende utilizar para que? Track day. Track day. Eu acredito que vai ser legal, vai ser mais divertido do que o motor do K20, no caso, né? Que é um câmbio mais longo, no caso, porque o motor tem menos torque. No caso desse motor, ele tem mais torque, né? As bielas são mais longas e... Então o motor tem mais torque e o câmbio precisa também ser um pouco mais longo. E o motor do SI, a gente já sabe que é um motor muito girador, né? É, a questão da admissão dele já contribui bastante. A gente sabe que tem ali o VTEC no comando duplo, que não é o caso do Accord, que só tem VTEC em um comando só, né? Sim. No seu caso, ele tem VTEC nos dois, e aí somando aí 192 cavalos, mas esse câmbio aí vai ficar muito legal. Eu tenho um cupezinho com K24 e um câmbio... tenho. Ele era ano 96. Eu não tenho tempo de divulgar meu trabalho no YouTube, mas a gente tem muita coisa legal. A gente tem um EKzinho também com R18C5. Nossa. A gente tem umas brinquedos bem legal. E pra achar, por exemplo, se quebrar o câmbio, que uma hora vai quebrar. Do jeito que eu ando, eu sei que vai. É difícil achar esse câmbio? Cara, eu... Hoje, se eu disser pra você, assim, fica até estranho eu falar, eu tenho 8 sucatas desse carro. Eu sou um dos caras que mais tem peça no Brasil pra Honda. Ah, entendeu? Se você pesquisar... Eu fico tranquilo quando eu quebrar. Porque, assim, o problema é que o Gustavo, ele é muito ruim dirigindo, ele quebra tudo. Ah, eu, né? Beleza, cupim de ferro. A gente tem uma gama, a gente tem uma gama de clientela muito grande, a gente é muito conhecido. Quando você entrou em contato através de uma indicação. Alguém indicou a minha pessoa para você. E esse alguém certamente já deve ter comprado com a gente aqui, entendeu? E sabe que nós somos pessoas idôneas, pessoas corretas. A gente gosta das coisas certas. Mas no que for necessário em relação ao suporte, ele vai ter todo o suporte. Como eu falei, a gente não tem só essa sucata, a gente tem aí mais umas 8. Inclusive eu comprei mais 2 essa noite. Meu Deus do céu. Então essa assim, não vai faltar. Não ela. Vai faltar, não vai faltar, entendeu? Olha, galera, pra vocês terem uma noção do estado que tá o carro. Mostra lá. Calma aí, galera, eu vou fazer um unboxing aqui do carro pra vocês agora. Unboxing do carro, maravilhoso. Ó, esse é o Disord. Veja só. Não, o carro... Aqui vá, já tá embrulhado pra presente. Esse é o novo sistema de ar-condicionado, tá ligado? Não precisa de porta, tá? O vento entra direto, beleza? Anti-roubo também, fica tranquilo que ninguém vai roubar. Ele não vai quebrar a janela do seu carro, tá? Porque, ó, é uma tecnologia de segurança muito grande, tá ligado? Não vai precisar quebrar, tá ligado? Porque já não tem porta. Aqui é o câmbio. Tá vendo aí, ó? Ó, o painel bonitinho ainda, tá ligado? Tudo inteiraço aí, pá. Uma rede ali, ó, pra você deitar em cima, ó. Você entra ali dentro, se pendura ali, quando tiver com sono, você deita ali. E vamos mostrar o que é o forte desse carro, né? Que é o motor. Ih, caralho. Ó, tá faltando um pedal aqui, ó. Ô, tá faltando um pedal aqui nesse carro. O pedal da embreagem. É porque eu só mexo uma perna, a outra não. Ah, verdade. Fala sério, cara. Mas é isso aí, galera. Pegamos essa sucata do Accord. Câmbio K24. É um câmbio mais resistente, então pra gente que gosta de ir pro médico e tal, vai dar uma ajuda. Pode vir, quando bater eu aviso. Nossa, que amigo, hein? Ainda tá no torto, pode vir. Só olha lá o portão, ó. Pode vir. Ah, tá, então tá bom, então tá bom. É verdade, ó, tá falando dessa pra lá. Espertão, né? Além de tetraplégico é burro. Rapaziada, esse carro aqui, pra quem não sabe, era do Thiago Romano. Thiago Romano? É, porque ele gosta de aliviar peso, ó. O carro tá perfeito pra ele. É, realmente. E assim começamos a saga. Vamos empurrar esse carro então? Vamos empurrar? Vamos, deixa ele empurrar aí, caralho. Caralho, viado. Nossa. Caralho, cuzão. Fala, rapaziada. Aleijadinho aqui, só filmando enquanto os bestas faz força. É, aleijado, empurra lá. Não,
Eu tenho escravos particulares. O carro não tá andando, o carro não tem motor, o carro não tem porta, o carro não tem porra nenhuma. A gente vai guardar ele aqui, aí o Civic vai ficar lá em cima, inclusive o Civic tá lá, ó. Dá pra vocês verem, tá ali, ó. O Civic, o Jetta, o Accord que vai ser do canal, o doador das peças pro canal. Agora a gente vai trocar uma ideia ali do que vai precisar fazer e etc. Na verdade o vídeo completo vai ficar pra amanhã. Mas tô muito ansioso. Eu vou explicar porque eu vou precisar pegar esse carro ou não. Mas cara, iniciamos o projeto do Civic SI automático. Seria o primeiro terra. Rapaziada, uma pausa que a gente tá com essa câmera aqui, tá vendo? Enquanto você tá assistindo esse vídeo, primeiro link na descrição é explicando tudo que a gente vai fazer na adaptação que vai precisar nesse carro, pra aquele carro humano, então, nesse monstro, explicando. Na verdade, esse aqui vem pra cá, né? É. Não verdade. Daqui pra lá, que é lá. Aquele carro vem pra pedaço. Cá. É livre de peso. Faz sentido. Mas aqui, a gente vai falar pra qual câmera? Eu tô confuso. Não, agora esse vídeo aqui acabou. Tá agora bom, então pessoal, que tá aqui, tem que assistir aqui, ó. Isso, tem que vir aqui, tá? Que é a parte técnica, vai lá. Beijo. Bom, rapaziada, o Civicão tá aqui. Hoje a gente vai se despedir dele. Ainda vai gravar mais dois vídeos aqui com ele. Vamos nos despedir. É muito longo essa adaptação. Não tem ninguém que faça, que saiba exatamente o caminho. Eu vou fazer pra realizar meu sonho, que sempre foi. Realmente vou ficar muito ansioso pra isso. São 13 anos esperando pra conseguir. E tipo, estou alguns meses de conseguir. Tipo, não vou ficar fazendo drama, não vou ficar me fazendo de coitado, eu odeio isso. É a sensação, mano, é surreal. Civiqueira tá aí, vamos adaptar, chegamos ao carro. Por que que eu peguei o carro, galera? Imagina que a gente... Você é o poder da sua sedução, meu irmão. Não tem igual. Vem cá, seduz na câmera, seduz na câmera. Nossa, mano, só os strikes. Desculpa agora. Atrapalhar aí, pessoal. Eu também tô de tentadura agora. Imagina assim, porra, faltou um chicote, faltou um coxinho, um parafuso. Qualquer coisa ia dar muito mais trabalho eu correr atrás, ficar mandando por Sedex, carro parado aqui. Então foi mais fácil eu comprar esse acorde, deixar o acorde parado aqui, fazer tudo que precisa fazer, tudo que precisar de doar daquele carro, passar desse carro, pra conseguir finalizar o quanto antes. A gente estima aí 3 a 4 meses, a gente vai, na verdade, isso é coisa minha, eu estimo 3 a 4 meses, a gente vai, no próximo vídeo que vai ter aqui no canal, a gente vai lá na oficina e vai falar com o mecânico, vai falar com o dono da oficina, pra entender melhor tudo que a gente precisa fazer, a parte técnica disso, quem quer, quem gosta da gente, vai estar acompanhando. Acho que é isso, né, mano? Accord tá aí, Civic tá aí. Nossa, hein, velho. Agora é esperar pra ter dificuldade pra pegar a ladeira. Chega de torque. Pegar um carro girador. Rapaziada, de verdade, eu não tenho palavras pra descrever minha felicidade, minha ansiedade, cara. Muito obrigado a todo mundo que tá dando uma força do caralho aí no canal. E não esqueçam, né? Olha lá o manco lá atrás, o Jetinha. Vai ser sorteado de graça. É só você ir no primeiro link da descrição ou no Instagram, sorteio Jetta TSI. Segue lá que você vai ter a chance de estar andando de Jetta sem gastar um real, irmão. Tamo junto. Um beijo do Tetra. Eu falo pelo Barba. Um beijo do Barba. Tamo junto e é nóis.